Marin, and I play Mia in Need for Speed Most Wanted. Make sure you do all your racing in the game. On the streets, drive safely and responsibly, and wear your seatbelt. Hey, it's me. Check out your map. Head up to the location I told you about. I'll meet you there. Later. Fala aí, rapaziada, beleza? Aqui quem fala é o Luiz e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, hoje estamos aqui no nosso segundo episódio de Need for Speed Most Wanted. Vocês pediram bastante aí na aba de comunidade, né, na votação. Comentaram também e votaram bastante no Cobalt SS. Então eu já comprei ele aqui, já apareceu uma mensagenzinha aqui da Mia. E galera, deixa pra mim aqui no início do vídeo o seu like pra fortalecer aqui o canal. Sério mesmo, de verdade, quanto mais like, mais o YouTube recomenda aqui o meu vídeo pra mais pessoas, tá? Então, conto com a sua colaboração. Ei, sou eu. Veja seu mapa, vai até o local que lhe falei e irei encontrá-lo. Nos encontramos lá, até mais. Beleza? Bora lá. Vamos lá, galera. Vocês pediram bastante pra pegar o Cobalt. Alguns estavam pedindo pra mim pegar o ponto, né? Falando que o ponto também era muito bom. Que o Cobalt... Os dois eram bons, só que o ponto era um pouquinho mais leve que o... Que o Cobalt. Mas beleza. Aqui eu vou retão, filhão. Ah, tem que fazer essa voltinha aqui. Esqueci, ó. Vacilei. Vamos equipar ele aqui. Eu acho que tem como a gente colocar algumas peças nele, né? Eu não sei, mas eu acho que sim. So you found it all right. What do you think? You can store your ride here. Consider it your safe house. You can use it to lie low when your heat gets too high. If you want to take out Razor and get your ride back, you got a lot of work to do. You have to work your way up the blacklist and take out everyone on the way. As far as they're concerned, you're just working to get back into the blacklist. Pick the right event, get enough bounty, and you can challenge a ranked racer. Once they're all out of the way, Razor's all yours. Cool? I'll let you get back to business. I'll call you when the time's right. Later. Beleza, ó. A biografia aqui do Sonny, ó. Esse aqui é o Sonny, investiu muito dinheiro no seu carro. Seu carro é muito nervoso, não cometa erros, pois ele é um foguete. Todas as peças que consegue chegam até ele antes que saiam nas ruas. Rapaz! Beleza, aqui tem os eventos, Millerstones, tem os eventos aqui que eu acho que é a corrida do contra o Sony, prêmio e biografia. Vamos lá logo nos eventos, rapaziada. Vamos aqui, ó, bora. Tem umas de circuito, uma sprint e uma eliminação. Vamos fazer uma por uma, beleza? Bora lá. Bora lá, rapaziada. Ixi, eu tentei aqui, vocês me deram uma dica... Que era sair com um ponteiro no azul. Inclusive, eu gostaria de agradecer bastante vocês aí. Vocês comentaram bastante lá dicas, informações. Muito obrigado mesmo, de coração. Ajudou muito, pois essa do velocímetro eu não sabia e nunca nem imaginaria que teria isso, tá? Por enquanto, eu tô usando somente uma música só do jogo aqui. Pra gente jogar a gameplay, colocar com uma musiquinha e tal. Mas foi como eu disse pra vocês. Se vocês... souberem aí de alguma música que não tem copy, que é daqui do jogo mesmo, comenta aqui que eu coloco e adiciono ela. A outra música eu esqueci de adicionar ainda, né? Liberar lá na EA. E segura, rapaz. Nossa, ele sai muito de lado. Ixi, o pessoal foi pro outro caminho, rapaz. Olha, eu não tenho nitro. Ih, olha lá, ó, vacilei. Dei molinho, rapaziada. Ó, oi, segura. Ainda bem que é um circuito, né? A gente consegue pegar depois aquele caminho. Mas tá tranquilo também, porque tá aparentemente fácil.
Vocês me disseram também que tem locais aqui que a gente destrói, tipo Carbon. Legal, muito bom isso. Maravilha. É, rapaziada, vamos lá, hein. Vocês também me pediram bastante pra mim conseguir pegar todos os carros da Blacklist, rapaziada. E eu não sei, eu não manjo, velho. Eu vou ter que ter sorte pra conseguir pegar os carros, aliás, todos os carros da Blacklist. Eu queria pegar alguns, confesso que eu queria pegar alguns. Na verdade não, né? Na verdade... Inseto! Ó. Na verdade eu queria pegar todos, rapaziada, mas... Não sei se vai ser possível. É, peraí, aqui reto? É, aqui retão. Esse corte de caminho aqui é bom, hein, mano? Nossa, é um adianto, velho. Brabo. São quantas voltas? Duas voltinhas. Já estamos finalizando. Então, rapaziada, eu vou depender da sorte. Alguns de vocês falaram aí que, tipo, se eu escolher o carro numa carta e vim é ele, aí no próximo vai ser a carta seguinte, menos a carta que eu escolhi na primeira vez. Mas pra isso eu tenho que ter a sorte de escolher a primeira carta certa na primeira vez, né? Que é o do carro do Sony. Vamos continuar. Beleza, aqui algumas informações. Eu vou pular aqui, tá? Mas caso você queira ler aí, dá um pause no vídeo e leia. Vamos voltar pra garagem ali, ó. Na verdade, rapaziada, eu achei que era garagem, mas é uma loja de autopeças. Deixa eu ver se abriu aqui alguma coisa. Provavelmente não. Lógico que não vai abrir nada, né? Mas vamos peça de desempenho, que é o que mais precisa, né? Vamos colocar aqui algumas pecinhas no motor, tá? Que tem aqui pra gente colocar. Só é o level 1 só. Então vamos colocar. Aqui em transmissão também. Beleza? Aqui tá fechada. O que mais? Suspensão tá aberta? Suspensão tá fechada, rapaziada. Acho que era só esses dois aí que estavam abertos. É, só os dois lá que estavam abertos. Pneu também, freios, aliás, tá aberto. Frio. É, tá. Maravilha. Algum erro que eu tô notando aqui, rapaziada, é que quando tá tocando a música eu seleciono alguma coisa e volto, a música tá dando tipo um lagzinho. Eu não tô gostando, não. Bom, vamos voltar aqui e comprar, tá? Deu pra comprar? Deu pra comprar. Ó, algumas peças aqui também, tá? Tá abertas. No caso aqui, ó, somente esse kitzinho aqui tá aberto. Também tem esse. Maravilha, hein? Esse aqui é bonitão, já deixa o carro bonitão. Quanto que é isso aqui? 5 mil, eu tenho 2 mil, não vai dar não, rapaziada. Dá não, vamos deixar isso aqui quieto, tá? E beleza, galera, vai ser só isso mesmo. Bom, vamos fazer lá o sprint, tá? E aí depois eu faço a eliminação, beleza? Bora lá. Beleza, galera, ó, chegamos aqui, tá? Eu encontrei a polícia no meio do caminho, fugi dela. Mas beleza, vamos lá. Beleza, rapaziada, vamos lá, o ponteirinho azul. Não deu certo, rapaziada. É meio dificilzinho de acertar, né? Mas vamos ficar tentando. E uma coisa que tá me incomodando bastante é isso, tá? A questão dessa música aqui que tá tocando no fundo, né? Do jogo mesmo. Ela tá dando alguns bugzinhos. Quando eu seleciono alguma coisa no jogo, ela meio que repete, dá uma travada, um gargalozinho, sei lá. Se ficar ruim, eu vou tirar e coloco na edição mesmo a música. É, deu uma melhoradinha o carro, hein, mano? Ó a rosquinha, eu deveria ter jogado a rosquinha nos caras. Tá tranquilão, hein, rapaziada? A polícia que eu encontrei... Eita, nós. Eu encontrei ela e ela já bateu. Aí, tipo, eu só acelerei e fugi. Foi tranquilão, mas vocês também já me falaram, né, que agora é fácil. Conforme vai avançando, vai ficando difícil. E aqui também tem viagem rápida, rapaziada, pra ir pros locais ou não? Eu acho que não, né? Opa, segura. Eu esqueci de perguntar pra vocês no primeiro vídeo se o gráfico tá legal. Se vocês gostaram aí do gráfico e tal, do mod gráfico, comenta aí, beleza? Tem que ficar ligado aqui nos cortes de caminho, mano. Isso aqui é sprint, a gente não pode dar mole não. Isso, o cara tá vindo, hein? Sai!
Vai passar não. No finalzinho o cara me passar, mano. Respeita aí, rapaz. Beleza, galera. Já vou aqui selecionar a próxima corrida e vamos lá, tá? E agora é uma eliminação. Vamos lá, bora. Certo, quando eu chegar lá, né? Você está ligado. Certo, rapaziada. Estamos chegando aqui já, ó. Show. Vamos lá, hein? Esse aqui eu nem sei como é que funciona, vamos ver. É, pelo que eu entendi aqui, é aquele mesmo esquema. Você dá uma volta e elimina um jogador. É isso, eu acho. Vamos lá. Bora, rapaziada. Arrancada perfeita, consegui, mano. É dificilzinho, mas eu consigo, hein? Olha isso. É difícil, mas eu consegui. Opa, calma lá, parceiro. Só que a gente tem que passar sempre em primeiro. O último é eliminado. Calma, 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 segura o carrinho. Tomara que não apareça a polícia, nego. Os homens só atrapalham. Bom, a gente tá uma distância legal. Se eu continuar assim, maravilha. Show. Eu acho que depois dessa a gente enfrenta o Sony, eu acho. Nem chegou a hora, cara. E eu tô assim tão ansioso. Porque eu quero pegar o carro dele, mas ao mesmo tempo tô com medo. Porque eu não sei qual carta que eu escolho, velho. Alguns de vocês falaram assim, Luiz, faz o seguinte, mano, desabilita o autosave. Não foi só uma pessoa que falou não, hein, foi várias. Falou, Luiz, desabilita o autosave do jogo. E quando você terminar de fazer a corrida contra o Sony, você escolhe a carta. Se não for a carta do carro, nenhuma das duas, fecha o jogo, faz toda a corrida de novo contra ele. E aí você vê se você vai ganhar ou não. Mas é meio roubado, né, rapaziada? Beleza, ó, show. Agora só restou o quê? Vamos ver. Restou aqui, rapaziada, um radar. Eu não sei se tem que fazer ele ou não, mas vamos lá, tá? É sentido contrário aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo salvar aqui já antes, né? Não, pra eu salvar é somente na garagem. Mas vamos lá fazer esse radar. E aí a gente salva. Antes de fazer a corrida do Sony, a gente salva. Nossa, chovendo assim, eu nunca tinha visto o jogo, mano. Ó, fica bonito, hein? Ei, polícia. Ai, polícia. Não, é radar, é radar. Eu achei que era polícia. Foi? Era pra passar quantos por hora? Não vi. Eu não vi quantos que era pra passar por hora, mas passou. Aparentemente passou, né? Passou. Bom, aqui na garagem apareceu aqui, ó, lista negra 15. Os eventos que tem aqui, ó, eu já fiz. Faltou fazer isso aqui, ó. Eventos Millerstone. Apareceu aqui alguns, ó. Apareceu isso aqui de fuja da perseguição. Apareceu aqui um de fica uma perseguição por 2 minutos. E só. A foto aqui já foi, né, do radar. E o fuja da perseguição por 4 minutos também já foi. Então vamos fazer esse daqui, tá, galera? Rockport PD's trying to shut us down. Vamos lá, galera. Já apareceu aqui, ó, de frente. Sai fora. Eu tenho que fugir por quanto tempo? 2 minutos. É essa hora aqui que eu entendi o que o inscrito falou. Falou assim, chega nessa parte, o Luiz vai falar, vem, inseto. Isso aí mesmo, ó. Vem, inseto. Vem, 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 vem. 2 minutinhos. Pra mim, rapaziada, já ia aparecer tudo no mapa as coisas pra fazer lá. Não sabia que tinha que ir pra garagem, pra fazer os eventos e tal. Não, como eu falei pra vocês, né? Eu não manjo muito, não. Ah, o daqui é pra destruir e cair em cima da polícia, mas eu não quero isso, não. Tem que esperar 2 minutinhos, rapaziada. Eu vou cortar isso daqui, hein? Rapaziada, 1 minuto e 50 já, dando quase 2 minutos. E tá cheio de polícia, nego. Eu vou ter que passar em algum lugar pra ele não... Você é doido, você é doido? Não sabia que fazia isso, não. Sai fora. Olê! Eu não sabia que elas paravam assim na frente, não, mano.
Bom, já completou. Agora tem que dar a fuga, né? Tem que tirar eles do cangote. Passar por aqui, ó. Cadê, cadê, cadê? Ih, era o posto, merda. Ih, a rosquinha, errei tudo, mano. Ah, mas elas estão lá atrás, maravilha. Tô longe já. Aí, aí, boa. Só ficar parado ali, ó. Ih, apareceu uma aqui, mano. Ô, miserável, viu? Por que você foi aparecer logo aqui? Me diz. Que bosta, velho. Vamos ali pra frente, ali que a gente derruba ali. E ela... Eu acho que ela vai ficar presa, né? Bom, rapaz, derrubei aqui, ó. Vocês viram, né? Derrubei. Vamos ver se ela vai ficar presa lá. Ficou. Ficou. Aparentemente ficou. Só que a gente tem que ficar paradinho, mano. Foi, foi. Vai, vai, vai. Foi, rapaziada. Maravilha. Maravilha, maravilha. Tem mais uma pra gente fazer, não é? Ó, aí, cara, aquele trouxa do Sony está querendo correr. Ele ainda é novo na lista negra. Essa é a sua chance. Vamos lá. Bora então aí, ô palhaço. Deixa eu ver aqui aonde que abriu a corrida dele. Olha lá, na estrelinha, rapaziada. Vamos lá. Bora lá, rapaziada. Beleza, galera. Chegamos aqui já. Ainda bem que eu não encontrei nenhuma polícia. Maravilha. Muito bom. Vamos lá. Ó, é um... São dois circuitos, rapaziada. Vamos lá. Beleza, rapaziada, vamos lá, hein. Consegui a arrancada perfeita, mas não segurei a aceleração. Vacilei. Eu não sei se tem como fazer tipo um lounge control, segurando o freio e o acelerador junto pra controlar a aceleração. Vou tentar na próxima. Ih, rapaz. Sei não, hein, Sony. Acho que eu vou tomar esse carro seu, hein. Calmou. E aí, rapaz, tá maluco? Uma coisa que eu notei aqui, rapaziada, é que não tem como rodar o pessoal que nem a gente rodava eles lá no underground. Não tem como. Aqui não tem essa de você dar um tapinha na traseira do carro e ele sair, tipo, de traseira. Não sai, velho. Eita, o bichinho ligou. Engatou a letra R. Engatou a marcha R, rapaziada, ó. De rapidão. Eita, eita, segura, segura. Volta. Ai, usei errado isso aqui. Lá vem ele. Tá bem facinho ganhar do Sony, hein. Mano, mas eu tô com um cagaço de não ganhar o carro dele, velho. Tô com medo, quero muito ganhar o carro dele. Vai, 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 segura. Dois. Eita, já tá aqui na cola, mano. Tô vendo que aqui na parte final da corrida, ele chega junto. Agora naquela outra parte lá, ele fica pra trás. Oi. Ai, merda, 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 merda. Errei ali, rapaziada. Uma coisa que eu tô notando aqui é que não tá com retrovisor. Eu vou ligar o retrovisor. Dá aquela fechadinha nele, né, rapaziada? Maroto. Ai, por que que ele freia, velho? Inseto maldito, meu. Cadê? Pera aí, rapaziada. Aqui, ó. Liguei o retrovisor, galera. Aí, ó. Aí, agora sim. Só que ele tá na minha frente, né? Sai da frente, velho. Deixa eu passar. Vou te rodar, velho. Nossa, quis empurrar ele. Não deu muito certo, não. Ih, ficou pra trás. Ficou pra trás aí, pai, irmão. Ele tá paradão ainda, velho. Manobra o carro, sua anta. Já era, ficou pra trás. Só manter, rapaziada, só manter. Não posso vacilar, não. Eita, se bem que aqui ele vem bolado, velho. Vai, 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 carrinho, vai, carrinho.
Bora, bora, bora. Uma dúvida que eu tenho, esse jogo aqui ele fica de noite? Pra vocês verem o nível de noob que eu sou em relação a esse jogo, mano. Não conheço nada, eu não sei se fica de noite. Ah, não bate, velho. No finalzinho você faz isso, velho. Ele tá vindo. Vai, vai, carrinho, vai, carrinho. Olha o Marcos vindo. Foi? Foi, rapaziada. Primeira foi. Show. Ó, vamos pra próxima, hein? Vamos, rapaziada, bora. Aqui não foi. Aqui não foi a arrancada perfeita, não. Não deu, não tem como segurar o freio. Ê, vacilão, errou, hein? Eu tentei com o freio aqui, tipo, normal, do gatilho. Vou tentar depois com o freio de mão, se dá certo. Nossa, o retrovisor. Ih, ali tinha um atalho, hein? Olha lá, ele pegou. Vacilei, eu lembrei em cima da hora. Esse atalho ele é bom porque, ó, ele pega uma reta só, velho. Olha, ele sumiu. Ih, rapaz. Galera, galera. Eu não posso perder pro primeiro da Blacklist, velho. Não posso. Aí é ser noob demais, né não, rapaziada? Aí é ser muito noob. Por que que ele foi por ali? Ó, um atalho também, rapaziada. Cheio dos atalhos, hein, mano? Ó. Miserável. Pois bem, você vai pegar atalho e você vai perder ainda, seu palhaço. Ai, não vira. O que que eu fiz aqui, velho? Apertei duas vezes o tempo. Eita, galera. Não, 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 não. Ele pegou. Nossa. Ih, bateu. Otário. Bateu, rapaziada. Ele bateu. Agora sim. Eu só não posso errar. Meu Deus, faz comigo não. Aqueles atalhos lá eu não sei se vale a pena pegar. Eu acho que vale a pena pegar o depois. Esse daqui, ó, não vale muito a pena não. Agora esse daqui vale, ó. É, rapaziada, ganhamos. Show. Ufa. Certo, ó. Derrotado. Otário. Parabéns, você selecionou dois marcadores. Ganhei dele. Eita, é a hora que é o cagaço. Ai. Vou escolher o último, hein, rapaziada. De primeira, mano. O documento do carro dele, de primeira, meu querido. Então eu tenho que lembrar bem que no próximo carro não vai estar no último, mas sim nesses dois aqui, ó. Agora eu não sei qual que eu escolho. Aqui é o quê? Aqui é uma melhora visual exclusiva, melhoria de componentes e melhoria de desempenho. Eu vou escolher uma melhoria de desempenho, porque um inscrito aqui também me auxiliou a fazer isso. Se eu desbloqueasse o carro dele primeiro, assim, de cara, eu escolhi uma peça de desempenho exclusiva e guardava ela pra depois, quando for correr com o Cross, usar. Ou Cross, ó. Com o Razor, é usar essa peça. Então vamos pegar aqui, ó. E foi freio, rapaziada. Maravilha. Eu ganhei o carro dele, velho. Rapaziada, o próximo rival aqui é o Taz, tá? O próximo rival aqui é o Taz. O carro dele é um Lexus IS300. Maravilha, rapaziada. Agora que você venceu o sonho, as rodas já estudarão, equiparam o seu carro. Beleza, show.
Eu só quero agora, meu queridão, é pegar o carro dele. Vamos lá. Se eu vim aqui em selecionar carro, será que já tá aqui já? Tá aqui, moleque. Meu querido, eu já vou dar um save aqui, né? Lógico. No próximo episódio eu já vou tunar ele aqui a parte do motor e fazer as próximas corridas com o carro dele. Óbvio, né, rapaziada? Galera, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui o final. Não esquece de deixar pra mim aqui o seu like. Se inscreva aqui se caso não for inscrito e ative aí o sininho pra você receber os próximos vídeos. Me siga nas minhas redes sociais que por lá também eu aviso vocês quando tem algum vídeo novo ou não. Que é @LGGames e eu, Brunessa, um grande abraço, valeu e fui!